contra-ataque, Felipe, Pietro. Oh, ele não deu nada, Nogueira na bola, partiu, bateu Nogueira! Para a rede! Olha o gol do Pedro! Guilherme Nogueira! É o nome da fera! Empata a partida! Boca 2, Corinthians também! Boa, Nogueira! E tirou, olha aí, olha o contra-ataque, Jorge Nogueira levou melhor. Olha a dama, Nogueira tirou, olha o contra-ataque, Nicolas e Lázaro lá. We'll be right back.
mundo. Olha a Marcelo, que toca a Nogueira, que Nogueira tocou o Palmeiras, que olha o contra-ataque. Chegou Nogueira, Caio! Gabi! Nogueira caiu, olha aqui.